que quando a gente fala de Raul Seixas, e a gente sabe que, pelo que ele defendia, a morte, pelas próprias músicas dele, ele tratava a morte de uma maneira Tratava muito. diferente. Inclusive, tem uma música que fala exatamente Canto para a Minha Morte. O Raul fazia letras de todos os estilos, todos os gêneros, né? Então, ele tem uma variedade muito grande. Para a gente vir aqui cantar, às vezes, aqui um pedacinho de cada música, fazer o repertório. Sempre tive isso no, nos meus shows, porque a gente saía dos shows ainda, o pessoal ainda falava: você não cantou essa, você não cantou aquelas? Tinha Ah, alguma com que era mais certeza. pedida quando você estava fazendo muitos shows? Ah, tem música do Raul que não pode faltar no show. Por exemplo, Guita. Vamos fazer um trechinho então? Guita, é só para lembrar, você que está em casa, Guita. Guita foi lançada em 1974. Então quer dizer que nós estamos com 41 anos. 41 anos que Guita foi lançada. E é uma música que ainda continua atual, o pessoal gosta, a letra, né, muito interessante. E vamos lembrar um pouquinho dela aqui, Vamos ó, então. quer ver, ó? Vamos lá, Ian. O Ian é meu parceiro aqui, vai dar uma força aqui para nós. Se a gente errar, não preocupa não, porque É o que. eu tô fora de linha. É, não, mas quem é rei sempre mantém a majestade. Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando, foi justamente num sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta por que é que eu sou tão calado, não falo de amor quase nada, nem fico sorrindo ao seu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me cospe, me deixa. Talvez você não me entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Eu sou a luz das estrelas, eu sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo de amar. Eu sou o medo do fraco, a força da imaginação, o blefe do jogador. Eu sou, eu fui, eu vou. E vai por aí, né? Vamos Por aí tocar um vai. pouquinho, lembrando um pouquinho de cada Isso um aí, para quando a não. gente fala da morte do Raul Seixas, foi esse 21 de agosto, foi então, naquele ano 89, de né? 89, 89. foi uma comoção nacional, né? Foi. Todos os jornais falando, e a gente tem um trechinho então de uma Foi o reportagem. nosso 11 de agosto, né? É, o nosso 11 de Todo agosto, mundo. que mostra, tem as grandes redes, todos os jornais falando, e a gente vai recuperar então um pouco dessa história com a reportagem mostrando o dia da morte de Raul Seixas. Vamos conferir. E Raul se despediram dele de uma forma muito especial. O corpo de Raul Seixas foi velado durante toda a madrugada no saguão do Palácio das Convenções do Anhembi. O velório do Maluco Beleza não poderia ter sido tradicional. E não foi. Os fãs cantavam sem parar as músicas de Raulzito. Não em voz baixa, nem de maneira reverente. Era uma homenagem gritada, como se os versos das canções fossem trechos de um hino de guerra. Desfilando ao lado do caixão, ou espalhados em pequenos grupos pelo Anhembi, os admiradores de Raul Seixas cantavam e choravam. Cantavam e choravam. E foi assim, a noite toda. De manhã, o velório tomou ares de comício, com gente exigindo aos berros que o corpo fosse levado ao aeroporto num carro do Corpo de Bombeiros, como convém aos heróis. Depois de muita discussão, a tribo conseguiu o que queria. E às 9 horas, debaixo de chuva, o caixão foi colocado no caminhão vermelho dos bombeiros. Todos continuavam a cantar. Ninguém parava de chorar. Foi assim que São Paulo disse adeus. Maluco.
E compositor Raul Seixas foi enterrado hoje à tarde em Salvador, na Bahia. Uma multidão emocionada foi se despedir do artista. O corpo de Raul Seixas chegou ao aeroporto de Salvador a 1h, acompanhado pelo parceiro do cantor, Marcelo Nova. No aeroporto estavam a mãe de Raul Seixas, Dona Maria Eugênia Seixas, e alguns amigos. O corpo foi levado para o cemitério Jardim da Saudade, onde foi velado. Muita gente fez fila para ver o artista pela última vez. O enterro foi às 16h e a polícia teve dificuldade para conter a multidão emocionada que gritava sem parar o nome de Raul. Parou agora há pouco para Salvador. Durante toda a noite, o corpo foi velado no Palácio das Convenções do Parque Anhembi e hoje pela manhã, depois de muita confusão, os fãs do cantor só deixaram o corpo sair do Anhembi em um carro do Corpo de Bombeiros. Muita gente seguiu o carro até o aeroporto de Congonhas, na zona sul da capital, fazendo um grande desfile pela cidade. Foi um dos últimos desejos dos seus fãs. Ele segue daqui, direto para a Bahia, a bordo desse jato fretado pela família que o espera lá. Raul Seixas será enterrado às 16h, no cemitério Jardim da Saudade, no bairro de Brotas, em Salvador. Raul Seixas foi encontrado morto por volta das 9h de ontem em um quarto do flat que morava na rua Frei Caneca, na região dos Jardins, em São Paulo. O corpo de Raul Seixas foi levado para o crematório de Vila Alpina, onde dezenas de fãs e curiosos já o esperavam. Às 21h, o corpo saiu em direção ao Palácio das Convenções do Anhembi, onde foi velado durante toda a madrugada por uma legião de fãs e amigos. Segundo seu médico, homeopata Luciano Spanca, Raul sofria 8 anos de pancreatite crônica, causada pelo excessivo consumo de álcool. Ele era um pouco rebelde a tratamento, né? Ele não tratava direitinho. Os shows, a vida agitada dele o impediam. E provavelmente ele tomou uma dose a mais de insulina, como era normal, semana, e não havia ninguém com ele, e ele foi encontrado já com parada cardiorrespiratória. Raul Seixas morreu na véspera do lançamento do seu último disco, em parceria com Marcelo Nova, Panela do Diabo. O disco chega hoje às lojas de todo o Raul Santos Seixas nasceu em Salvador no dia 28 de junho de 1945. Entrou no rock por causa de seus vizinhos que trabalhavam no consulado norte-americano e lhe davam o prazer de ouvir em primeira mão os discos que vinham do outro lado do Atlântico. É fácil supor que esses vizinhos jamais iriam imaginar que aquele menino iria se transformar no maluco beleza do rock brasileiro. Eu vou ficar... maluco beleza. Considerado por muitos como um dos precursores do rock brasileiro, Raul Seixas dizia que rock tinha como pai alguém muito mais velho e poderoso. Apesar de ter gravado mais de 30 LPs e feito mais de 400 músicas, Raul estava sempre mudando, surpreendendo. Essa metamorfose ambulante, eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ela sobre tudo. A música de Raul Seixas sempre foi marcada pelo inconformismo com o já estabelecido. Ele conseguiu juntar estilos bem diferentes e aparentemente opostos, como o baião e o rock. Quando olhei a terra dentro, a fogueira de sangrão, eu perguntei a Deus do céu, que tamanha judiação. O cantor Maluco Beleza. Tá aí, isso contando um pouco dessa história, a gente vendo
realmente quanta saudade. E aí, Capone, a gente é de uma geração que chegou a ouvir, assistir esses programas. A gente tem uma moçada como o Ian, que... Eu tô ensinando. Tá ensinando. Que nasceu anos depois da morte de Raul Seixas, e mesmo essa moçada ainda continua gostando, né? Por que disso? Como explicar esse fascínio que o Raul Seixas exerce? Eu acredito, Evandro, porque as letras do Raul realmente são letras muito interessantes. Das letras que ele compôs são muito interessantes. Eu lembro que eu comecei a ouvir Raul porque eu ouvia, quando eu começava a ouvir uma música do Raul tocar no rádio, eu não tinha vontade de... Não tinha o controle. Eu não tinha vontade de mexer no dial do rádio ali, não. Eu falei assim, eu quero ouvir o que esse cara está falando. E começava, então, ele levava. A música tinha o início, tinha uma história, tinha meio, tinha fim. A música é muito importante. As músicas da época do Raul Seixas são assim, né? Não é só o Raul, como grandes outros letristas da época. Belchior. O Zé Ramalho, Samário, que está aí com as letras, Fagner, o Seu Valença, vai por aí que é a turma. Então, é isso que eu acho, porque você quer saber exatamente o que ele quer dizer com essa história. Essa metamorfose ambulante é tão... Olha que legado bacana que ele deixa com essa letra, né? Às vezes eu sou muito observador e eu fico assim, às vezes, olhando uma pessoa que está a vida inteira fazendo a mesma coisa, e às vezes está feliz, tudo bem, é um direito que você tem, mas às vezes eu penso assim, não, mas será que a pessoa vai ficar a vida inteira sentada ali naquele banco, fazendo aquilo? E ele já atentava para isso. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante, estar sempre em transformação, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. E às vezes eu falo uma coisa hoje... Amanhã a gente descobre que é outra realidade. Olha a política como é que é. A política dá um beijinho hoje, amanhã tá do outro lado, mudou de partido, não sei o quê, todo mundo... Então, a gente não pode ter essa opinião formada sobre tudo, realmente. Porque assim é que a gente conquista essa tecnologia nova, como nós acabamos de ver agora aqui na propaganda da Samsung, da Vivo, essa homenagem bonita que fizeram para o Raul. Muito bem, vamos... Vamos ouvir mais uma. O que nós vamos ouvir? Vamos ouvir Ouro de Tolo, que é uma música que eu queria saber o que ele queria dizer até o final. Eu vou cantar só um pedacinho, né? Eu devia estar contente porque eu tenho um emprego, sou o dito cidadão respeitado e ganho 4.000 cruzeiros por mês. Eu devia agradecer ao Senhor por ter tido sucesso na vida como artista. Eu devia estar feliz porque consegui comprar um Corcel 73. Eu devia estar alegre e satisfeito por morar em Ipanema depois de ter passado fome por 2 anos aqui na cidade maravilhosa. Eu devia estar sorrindo e orgulhoso por ter finalmente vencido na vida, mas eu acho isso uma grande piada e um tanto quanto perigosa. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo o que eu quis, mas confesso abestalhado que eu estou decepcionado. Por que foi tão fácil conseguir? E agora eu me pergunto, e daí? Eu tenho uma porção de coisas grandes pra conquistar, eu não posso ficar aí parar. Realmente é... Não é uma história, né? Capone, você faz parte daquele grupo que tentou assistir o show do Raul em Belo Horizonte, né? Falava isso. Foi próximo já, ele já estava com o Marcelo Nova, não é isso? Eu cheguei bem perto de assistir, porque eu fui... Foi no ginástico, né? Foi no ginástico lá em Belo Horizonte, e nesse dia os organizadores venderam uma quantidade enorme de ingressos a mais. Então, deu a lotação máxima e o pessoal não deixou mais ninguém entrar. Eu lembro que ficou mais ou menos umas 2.000 pessoas de fora com ingresso comprado. Eu mesmo comprei o meu ingresso 15 dias antes e não tive como entrar. É a única vez que eu tive a oportunidade de estar perto, mas... E mesmo assim, o show lá dentro foi tumultuado. O Raul já estava realmente doente naquela época, o Marcelo Nova dando a maior força para ele, mas eu sempre falava o seguinte, os shows em si
não era aquele capricho, né? O Raul era muito estúdio, muito perfeito, tanto que os arranjos das músicas do Raul até hoje são muito modernos, atualizados até hoje. Música aí igual essa aqui que eu toquei, 42 anos. Então, veja bem, a tecnologia chegou... Quanta tecnologia não veio de 42 anos para cá, né? Então, eu acho... Mas ele no ao vivo não era muito bom, ele no ao vivo, ele bagunçava um pouquinho e tal, mas o estúdio ele era perfeito demais. Então, eu não tive esse prazer. O Raul era muito desdeixado. É, e não tinha... Eu acho que ele era meio preguiçoso para show. Ele não tinha uma agenda de show muito... O Evandro... E já no final, já parece... Evandro, eu acho assim, um dos grandes legados que o Raul deixou é a humildade. Ele era despregado das coisas. O Raul era extremamente despregado das coisas. Ele fez, só no último lançamento desse disco, ele fez, nesse que eu fui e não entrei, ele fez 50 shows. Casa lotada, do qual eu nem entrei. E muita gente acha que o Raul fez sucesso depois que morreu. Nunca, nunca. O Raul, fez isso. Então, ele fez... O Raul, na morte do Raul, pra você ter uma ideia, ele não deixou uma bicicleta ou um violão para os herdeiros. Ele não tinha nada no nome dele. Tanto que ele foi encontrado sem vida num flat de hotel, onde ele pagava hotel, pagava aluguel. Então, uma pessoa que ganhava a fortuna que ele ganhava, todo mundo montava nele. Marcelo Nova... muita gente até acusa, o Marcelo Nova está se aproveitando do Raul, mas eu vou falar, ele deu uma mão para o Raul, quando o Raul ninguém mais se importava com ele, né? Então, mas o Raul, acho que um dos grandes legados é disso. Eu estava até brincando agora há pouco, falei, mas tem 26 anos já que ele morreu. Eu tinha 23. Não preciso fazer as contas quantos anos que eu tinha. Sem calculadora na mão. Mas é que passa muito rápido, né? 26 anos. Então, a vida é muito curta. Eu acho que esse negócio de ganância, o mundo hoje vive uma fase tão ruim de ganância, todo mundo acha que é só dinheiro, né? Eu acho que nós precisamos mais é amor mesmo. Vamos fazer o seguinte, a gente vai para o intervalo comercial, Capone. Vamos terminar esse bloco com mais uma música? Vamos aí. Você tem alguma música que você quer chutar aí? Fica à vontade aí. Eu tô olhando minha cola aqui. Eu tô vendo, a gente tem uma colinha. Então, olha, nós vamos fazer aqui, vamos fazer uma falsidade. A dois ali, eu vou pedir a dois, como se eu não tivesse visto. A dois? Tu és o MDC da minha vida. Tu és o grande amor da minha vida, pois você é a minha querida, e por você eu sinto calor. Aquele teu chaveiro escrito love ainda hoje me comove, me causando imensa dor. Eu me lembro do dia em que você entrou no bode, quebrou minha vitrola e minha coleção de Pink Floyd. Eu sei que eu não vou ficar aqui sozinho, pois eu sei que existe um careta em meu caminho. Nada. E aí, as músicas são. Capone. Chegou uma mensagem aqui, inclusive a gente está colocando aí, se alguém tiver também alguma mensagem, alguma coisa para falar, pode mandar para a gente, com o maior prazer que a gente faz esse registro aqui. Você chegou, porque a gente está falando de Raul Seixas, que já morreu há 26 anos, e quantos anos já do seu CD, você gravou um CD com músicas de sua autoria? A música, eu cometi um erro, eu não coloquei a data do meu CD. Então, teve uma vez que eu, sinceramente, precisamente, eu não sei. Eu não sei dizer. Sabe como é que eu... Um dia eu fui atrás do Se eu te amo e tu me amas, o amor a dois profana, o amor de todos os mortais. Porque é quem gosta de maçã irá gostar de todas, porque todas são iguais. Tudo bem, olha aqui, Rangel Ramírez,
está mandando um abraço, falando que relembrar Raul é, bom, sempre, né? É muito bom, realmente sempre é fantástico. Bela homenagem ao Raul Imortal, que tem outras, é o Ayrton Senna, lá do Esplanada. Tá mandando, tem muita mensagem chegando aqui, vamos ver se a gente consegue ler todas aqui. Boa noite, Evandro, o programa tá top, tá. É, o Rangel tá pedindo para tocar Pedro. Pedro? Eu nasci no Pedro. Muitas vezes, Pedro, você fala, sempre a se queixar da solidão. Quem te fez com ferro, fez com fogo, Pedro. É pena que você não sabe, não. Pedro, onde cê vai, eu também vou. Pedro, onde cê vai, eu também vou. Mas tudo acaba onde começou. Ah, essa também fez muito. Um abração aqui pro Bozo, Bozo da Lanchonete, ele, a Val, a família, todo mundo ligado. Tava pedindo uma música, nós tocamos, terminamos o bloco anterior, que é o MDC da Minha Vida. Já foi, vamos ver aqui, olha, tem... Vamos ver qual outro pedido, tem mais gente aqui mandando mensagem. Quando mandar a mensagem, é bom pôr o nome para a gente poder agradecer aqui. É o 0931, realmente não tem o nome. Está dando os parabéns, Capone, para você. Obrigado, gente. Tá? Pela história que você tem, né? E tão mais gente pedindo Pedro, acabamos de tocar. Vamos ver aqui. O Luiz, amigo do Bozo, lá da Vila Belo Horizonte. Tá falando que o programa tá muito bom, realmente é muito bom lembrar. Valeu, Luiz. Luiz é filho do Macota, ali da Rua Guaporé, parceirão, amigo de infância. E quantas músicas do Raul nós ouvimos lá no vinil e aquelas coisas tudo. Ele ficava lá ouvindo. E aí, Raul Seixas é muito isso, né? Mas o Raul tem muita música. Você comentou agora há pouco uma música, parece em off, aqui do... Segredo da Luz, né? Coração Noturno. Amanhece o dia num leve toque de poesia, com a certeza que a luz que nos derrame nos traga um pouco de alegria. A frieza do relógio não compete com a quentura do meu coração. Coração que bate 4x4, sem lógica, sem nenhuma razão. Bom dia, sol. Lembrei com o Capone aqui, porque essa semana mesmo eu estava ouvindo o compacto, né, no vinil dessa música, e a gente comentava. E olha aqui, essa aqui tenho certeza que é uma mensagem muito especial para vocês dois. Amo esses dois. Estou amando a homenagem, mesmo da Thalia. É minha filha, Thalia. E a namorada, que aqui é o sogro com o gelo. Em casa, para poder passar lá, tem que... Deixa eu ver, toca uma coisa no violão aí, se não... Olha aqui, tem uma pessoa aqui, tá mandando para mim, nossa, olha que legal aqui, esse é seu autógrafo ao amigo Evandro Araújo, Eduardo Silva, uma homenagem, um CD ao Evandro Araújo e ao apresentador Eduardo Silva Capone, 29 de 5 de 96. Achou a data do CD. Veja a data, tá aqui. Eduardo Silva, nosso colega. Eu falei 15, 19, errei por 3. Abraço pro Eduardo, né? Um parceiro. Ô, Eduardo, um abraço, filho. Que prazer mesmo, viu, você mandar essa mensagem pra nós. Deixa eu aproveitar e mandar um outro abração pra minha outra filha, Thaís, né? Me cobra, né? E para minha esposa, tem Selma. Tá lá em casa assistindo, tá, a gente lá, quietinha, caminha lá e tal. E minhas duas fofurinhas pequenininhas, cadê? Beijão para vocês duas. Olha aqui, o Fábio e a Karina, lá do Jardim das Oliveiras.
pede para cantar Cancioneiro Sem Lar. Essa aí eu não vou lembrar. Foram bem. Mas essas vão ter que ir pro YouTube, viu, Fábio? Fábio e Carlos, vocês vão ter que ir pro YouTube procurar. Parabéns por esse especial, Raulzito. Toca a Sociedade Alternativa. É o João Nossa Fernandes. Senhora. E vamos. Você vai. Deixa eu ver se eu lembro a sociedade. Viva! Viva! Viva a Sociedade Alternativa! Viva! Viva! Viva a Sociedade Alternativa! Ao chegar do interior, inocente, pura e besta, fui morar em Ipanema, ver teatro, ver cinema, era minha distração. Foi numa sessão das 10 que você me apareceu, me ofereceu pipoca, eu aceitei e logo contigo me casei. Curtiu com meu corpo. Essa é a Sessão das 10. É, Sessão das 10, famosíssimo. Não adianta tu pedir Rock das Areias. Rock das Areias, nós não vamos tocar. Vocês estão querendo fechar a TV. Como vovó dizia, Rock das Areias. Música na sopa. Tem, tem coisa demais, né, pra poder tocar. Então, olha que Capone, quem que é aqui? É o Fábio e a Karina, que a gente estavam pedindo aquele Cancioneiro Sem Lá. Toca para nós sua música. Tem uma música. Você tem várias. Eles estão falando aqui de baseando nesse baseado, mas tem. Tem baseado. Deve ser a música que a gente mais. Que é mais pedida, é A Última Trombeta. A Última exatamente Trombeta. Uma música que eu fiz em homenagem ao Raul Seixas, né? Não sei como é que está o tempo aí, deixar por último. Vamos deixar por aí, vamos terminar então. Vamos ouvir mais uma do Raul. Mais uma do Raul. O que você quer tocar aí, meu amigo? Medo da Chuva. Medo da Chuva é um hino também, viu? Se você terminou o seu casamento, o seu namoro, desanima não. Isso aí tudo passa. Presta atenção nessa música aqui. Pena que você pensa que eu sou seu escravo, dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao seu lado sem saber. Dos amores que a vida me trouxe, eu não pude viver. Eu perdi o meu medo da chuva. Pois a chuva voltando pra terra, pras coisas do ar. Aprendi o segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vai por aí. Muito bem, a gente vai caminhando para o final. Vamos encerrar. Quero agradecer a todo mundo que participou, mandou mensagem. E é muito legal isso. A gente vê realmente o quanto o Raul Seixas faz parte da história. Ainda está vivo, de muitas gerações. Né? Essa geração aí, o pessoal com mais de 40, principalmente, que viveu a época de Raul Seixas, quem tem mais de 40 sabe muito bem. E essa nova geração que vem chegando e aprendendo a ouvir essas músicas, essas letras, que tem tanto a dizer. Hoje a gente, nesse finalzinho, relembra 21 de agosto, 26 anos da morte de Raul Seixas, e a gente então convidou, quero agradecer demais ao Capone. Capone que durante muitos anos fez shows, fez esse trabalho com Raul Seixas,
já não se dedica mais à música, né? Hoje é empresário num outro segmento e de forma muito especial, retomando aí hoje, vindo aqui para poder cantar essas músicas, faz parte da sua história, né, Capone? Eu que te agradeço demais, Evandro, muito obrigado pelo convite, é sempre gostoso relembrar, até porque eu sou um pouco preguiçoso, então quando você me convida, parece que eu animo, fico meio animado, quando você pega o violão, a gente anima, muito obrigado pelo convite. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço também para o meu xará, o Ailton Vermelho, que hoje nós teríamos um compromisso tá com ele, nós fomos adiamos para outro dia. Vermelho, se Deus quiser, sexta-feira está firme e forte esse peixe aí. Igual, tirei você do peixe para vir aqui. Pô, Mas tá doido. Mas acho que é um homenagem que vale a pena, uma lembrança. Mas o peixe está no frio. Assim. Não tem problema, não. Ian, muito obrigado. Eu que agradeço. Parabéns. Né? O Ian nasceu 5 anos depois da morte do Raul Seixas e já está aí. A minha menininha, eu tenho uma criancinha hoje, a minha caçulinha está com 4 anos e meio. Ela já canta, oi. Olha o trem. Família. Tem que aprender. Tem que ensinar coisa boa, né? E a gente vai terminar. O Eduardo Silva mandou para mim aqui, pelo que não vai ter jeito de mostrar, o CD do Capone, né? De 96, agora já tem a data. Lançou um CD com músicas assim fantásticas e de autoria, de própria autoria. E a gente vai justamente terminar com uma música do Capone, que todo mundo vai se lembrar muito bem, quem é dessa época, ouviu, cantou essa música, tocou muito nas rádios, que é A Última Trombeta. A Última Trombeta, uma homenagem que a gente fez ao Raul Seixas. E né? Assim, eu imaginei assim, como se fosse o Raul estivesse vivendo aquela situação, já assim, nos últimos dias de vida, ele fazia, que o Raul vai fazer a última música, aí vai ser essa. Então, com A Última Trombeta, a gente agradece novamente, Capone, Ian, muito obrigado pela presença de vocês. Demais, Espaço Aberto vai ficando por aqui. A gente se vê novamente na segunda-feira. Olha, quero convidá-los. Programa especial sobre a história do futebol em Divinópolis. Você não pode perder segunda-feira. A gente termina com A Última Trombeta, Capone, em homenagem a Raul Seixas. Acordei sozinho, triste, assustado. Vi o sol nascer quadrado, coisa que eu nunca vi. Não levei aquilo a sério, nem sabia do mistério que eu iria descobrir. Percebi que o meu relógio atrasava, que o meu fim se aproximava, e num quarto me tranquei. Fiz minhas orações, relembrando as emoções da vida que eu levei. E sem ver fui transportado para um outro mundo, fui levado, eu sozinho fiquei. Fiquei parado no hall da estação, observando com atenção a grande serpente aparecer. Por entre o verde poluído e a fumaça, percebi que uma desgraça iria acontecer. De longe eu vi a máquina apitando, parecia me chamando num convite pra dormir. E em silêncio meu destino respondia, pude ouvir que ele dizia: é hora de partir. Embarquei de qualquer jeito, a roupa suja, sem direito de avisar. Pois chegou a minha hora, resta agora ir embora, não sei quando voltar. Já fiz tudo o que eu queria, tive dor, tive alegria, tive amor e ilusões. Bye.